Imagine, por um momento, a emoção da caçada. A névoa fria da manhã gruda em sua pele enquanto você caminha com cuidado pela vegetação rasteira. O cheiro de terra úmida enche suas narinas, misturando-se com o leve cheiro metálico das armas amarradas em suas costas. Você passou anos rastreando essa coisa, anos sacrificando o sono e a sanidade, anos seguindo sussurros que só levavam a cavernas vazias e trilhas que desapareciam como pegadas na maré. Mas agora, você sabe que está perto. As árvores ao seu redor ficam mais altas, seus troncos estranhamente lisos, suas folhas pretas como a meia-noite. Nenhum pássaro chama, nenhum inseto zumbi. O silêncio não é da natureza, mas de algo muito mais sinistro. Você segura sua lâmina com mais força, seu coração batendo em um ritmo ensurdecedor contra suas costelas. Você diz a si mesmo que está pronto, que é o caçador, não a presa. Mas mesmo enquanto você pensa isso, um medo profundo corroe a sua determinação. Então, você vê. A fera está à beira de uma clareira, com a forma indistinta, como se existisse entre momentos, entre realidades. Você pisca e de repente ele fica mais distante. Pisque novamente e ele se aproximará. Um sorriso cruel se estende por seu rosto retorcido e não exatamente humano. Tem olhos que não pertencem a este mundo. Olhos que guardam memórias de coisas que nunca deveriam ter acontecido. Você encontrou o desvinculado. Um ser além da compreensão, além da definição. Não é Deus nem demônio, nem carne nem sombra. É um eco de algo perdido no tempo, uma ausência onde deveria estar uma presença, um sussurro no escuro que se estende pela eternidade. É um lampejo na periferia da visão, uma respiração na nuca, uma sombra projetada onde nenhuma luz brilha. É o primeiro e último pesadelo, a coisa mais antiga que existe, o primeiro predador. Aquele que caçou antes do tempo e que caçará muito depois que o tempo não existir mais. Encontrou você. Sua respiração fica presa enquanto ele se move, não com os passos deliberados de uma fera mortal, mas com uma mudança no próprio espaço. Num momento ele está diante de você, no próximo ele aparece atrás, exalando um hálito mais frio que a morte em seu pescoço. O ar ao seu redor se distorce, ondulando como água perturbada por uma força invisível, tornando impossível dizer onde começa e onde termina. Você balança sua lâmina, mas o aço esculpe o nada, passando pelo espaço vazio onde a criatura estava apenas um instante antes. A realidade se curva em seu rastro. A própria estrutura da existência parece se desfiar pelas costuras. As árvores ao seu redor parecem esticar-se e deformar-se, seus troncos torcendo-se em formas grotescas e não naturais. As sombras tremeluzem e dançam como se fossem lançadas por chamas que não queimam. Um zumbido profundo e ressonante preenche o ar, pressionando seu crânio, um ruído que não é um ruído, mas uma sensação da mente se desfazendo nas bordas. Você cambaleia para trás, com a respiração irregular, os músculos rígidos com o terror anormal de estar diante de algo que não pertence a este mundo. Por que você me caça? Ele pergunta, embora seus lábios nunca se movam. A voz floresce dentro do seu crânio. Cada sílaba é uma navalha cortando o pensamento. Você segura a cabeça, ofegante, mas se força a ficar de pé. Você matou o meu irmão. Você rosna. Você tem assombrado o meu povo há gerações. Você não vai escapar de mim novamente. O desatado inclina a cabeça, considerando. Eu matei muitos. E ainda assim, você me persegue. Você não se pergunta por quê. Ele levanta uma mão com garras. De repente, você se lembra. Memórias que não pertencem a você inundam sua mente. Uma vida vivida nas sombras, à espreita em lugares onde a luz não chega. A paciência infinita do caçador invisível, esperando o momento perfeito para atacar. Uma fome que rói como uma fera enjaulada em suas costelas, uma necessidade insaciável de consumir, de perseguir, de acabar. A emoção de ver a presa tremer antes do golpe, sentir a tensão elétrica entre a vida e a morte, saber que neste momento você é a única força que importa. Você tropeça para trás, o horror disso sufocando o ar em seus pulmões, a compreensão rastejando como dedos frios envolvendo sua garganta.
Você não apenas testemunhou essas coisas. Você os viveu. O solto sorri. Você sempre soube, não é? Que o caçador e a caça não são tão diferentes. Que você e eu. Você se recusa a ouvir isso. Com um rugido, você investe, cravando sua lâmina profundamente em seu peito. Um momento de quietude. Então risadas. Não é a risada dela, a sua. Você olha para suas mãos, escorregadias com algo escuro demais para ser sangue. Ele gruda em seus dedos, grosso e frio, uma substância que parece mais uma sombra do que um líquido. Ele se move de maneira não natural, contorcendo-se como uma coisa viva, infiltrando-se nas linhas das palmas das mãos como se procurasse um caminho para dentro. Você sente pulsar, como um segundo batimento cardíaco, um ritmo que não é o seu. Seu reflexo olha para você na lâmina, mas não é seu rosto. É a sua cara. Olhos vazios, mais escuros que o vazio, olham através de você, através do aço, através de carne, osso e alma. As características distorcem-se, contorcem-se, alternam entre o seu próprio rosto e algo mais antigo, algo que sempre esteve à espera logo abaixo da superfície da sua pele. Um sussurro desliza das bordas da lâmina, enrolando-se em torno de seus ouvidos, o eco de uma voz que você tentou esquecer. Você nunca foi feito para ser livre, ele sussurra. Você sempre foi meu. Não, não, isso é um truque, uma alucinação, um pesadelo. Não somos tão diferentes, você e eu, sussurra o liberto. E de repente você entende. Você nunca o perseguiu. Você tem fugido disso. Ou melhor, de você mesmo. O desatado dá um passo à frente, sua forma se dissolvendo na névoa. Você procura por isso, por sua arma, por qualquer coisa em que se agarrar, mas ela se foi. E você está sozinho. As árvores ao seu redor permanecem em silêncio. O mundo permanece inalterado. Mas você não é. Você não retorna para sua aldeia. Você não volta para sua família. Você não retorna de jeito nenhum. Pois a caça não acabou. Isso nunca acabará. Porque agora é você quem está sendo perseguido. E a coisa que te persegue tem a sua cara, seus pensamentos, sua voz. Ele fala nos sussurros da dúvida que invadem sua mente tarde da noite. Permanece em cada sombra lançada pelo seu próprio corpo, em cada reflexo vislumbrado em águas paradas. Não é necessário atacar. Basta apenas esperar. Porque um dia você vai quebrar. Um dia você vai deixar ir. E então a caça terminará. Mas não da maneira que você esperava. Imagine, por um momento, uma cidade que nunca dorme. Não por ambição ou indústria, mas porque o próprio sono se tornou um luxo esquecido. Uma cidade onde os céus são pintados num crepúsculo perpétuo. Nem dia nem noite, presos para sempre naquela hora liminar em que as sombras ficam longas e o ar fica frio. Esta é Belvoir, uma cidade antiga esculpida nas falésias do tempo, esquecida pelos mapas, lembrada apenas em pesadelos. Suas ruas sinuosas serpenteiam e giram, veias labirínticas de pedra e sombra, levando todos os que entram mais fundo em um reino de horrores esquecidos. Cada beco é um segredo, cada esquina um eco de algo escuro e antigo. Você se encontra lá, embora não se lembre como. Num momento, seu mundo estava cheio de trivialidades comuns, prazos, deslocamentos, o zumbido das luzes fluorescentes. No próximo, você está em uma rua de paralelepípedos e escorregadia de chuva, o cheiro de ferro pesado no ar. E acima, o sol sempre desbotado lança raios fracos e moribundos através de torres góticas que se estendem como dedos esqueléticos em direção ao céu indiferente. O silêncio é absoluto, como se a própria cidade tivesse engolido todos os sons, menos o eco dos seus passos. Cada passo reverbera infinitamente, engolido pela quietude opressiva que surge como um predador nas sombras, sufocando você com sua antecipação. Você caminha, não porque quer, mas porque precisa. Cada fibra do seu ser grita para fugir, mas não há direção que ofereça fuga. Cada beco leva mais fundo ao abraço de Belvoir. A cidade aperta-se à sua volta a cada respiração. A sua antiga fome é palpável no vento frio que sussurra pelas ruas estreitas. O ar carrega o cheiro de poeira, decomposição e algo doce.
doce demais. Um aroma enjoativo que cobre sua garganta, como fruta podre deixada muito tempo ao sol. A cidade zumbi, uma ressonância baixa e gutural que você mais sente do que ouve. Ecoa através dos ossos ocos de edifícios há muito abandonados, mas de alguma forma vivos. Suas janelas se abrem como olhos vazios, observando, esperando. As ruas estão repletas de estátuas de pedra, cada uma esculpida à imagem da agonia. Suas bocas estão abertas, no meio de um grito, seus olhos arregalados de horror. Mas quanto mais você olha, mais percebe que não são estátuas. Eles são remanescentes. Vítimas, apanhadas no abraço cruel da cidade, com as suas histórias gravadas nas suas expressões congeladas. Você não corre. Correr significa reconhecimento. Correr lhes dá motivos para perseguir. Conforme você passa, o ar muda. Você sente isso primeiro atrás de você. A respiração em seu pescoço, fria e úmida, como se fosse exalada por algo enorme. Você não ousa virar. Você anda mais rápido, embora os paralelepípedos pareçam se esticar mais a cada passo apressado. Seu batimento cardíaco não é mais seu. Agora pertence à cidade, ecoando seu ritmo sombrio. A pulsação de Belvoir vibra sob seus pés, atraindo você cada vez mais fundo em seu labirinto. Então você vê o grande salão de Belvoir. Ele se eleva do chão como uma lápide, elevando-se sobre a cidade. Seus portões são de ferro forjado, retorcidos em formas grotescas, membros entrelaçados, rostos gritando, garras cravadas no metal como se tentassem escapar. Eles se abrem para você, silenciosamente, convidativamente, como se a própria cidade estivesse esperando por você. Um sopro de vento gelado sopra da soleira, trazendo sussurros que você não consegue entender, mas sente profundamente, como facas roçando sua alma. As sombras se estendem em sua direção, dedos de escuridão chamando você para dentro. No interior, o salão se estende além da razão. Uma mesa de banquete ocupa toda a extensão da câmara, infinita e opulenta. As velas queimam com frias chamas azuis, lançando sombras trêmulas que parecem dançar com malícia. A mesa está posta para um banquete, pratos cheios de carnes brilhando sob a luz artificial, embora você não consiga nomear as criaturas das quais foram esculpidas. As frutas estão inchadas e maduras, pingando néctar espesso que mancha a toalha branca de vermelho. O cheiro é inebriante, uma mistura de mel e podridão. Doçura misturada com decadência, como o canto de uma sereia que penetra em seus sentidos. E eles estão esperando. Figuras envoltas em trajes mais antigos que os impérios sentam-se à mesa. Suas roupas são tecidas com fios que brilham como o vazio entre as estrelas, costurados com padrões mais antigos que a própria memória. A sua presença exala uma majestade perturbadora, uma aura de poder intocada pelo tempo, como se tivessem sido esculpidos nos próprios ossos do cosmos. O tecido de seus trajes sussurra no ar frio, um farfalhar como o sopro de deuses esquecidos. A sua quietude é opressiva, como se estivessem ali sentados há séculos, imóveis, mas impossivelmente conscientes da sua chegada. Seus rostos são obscurecidos por máscaras de ouro e osso, intrincadas e horripilantes, esculpidas com precisão impossível. De olhos vazios e sorridentes, cada máscara é adornada com runas e esculturas de rituais indescritíveis, suas órbitas ocas observando você com o peso de incontáveis eras. As máscaras parecem pulsar levemente com um brilho sobrenatural, como se estivessem vivas e conscientes de sua presença, como se pudessem ver através de sua pele até a medula de seus ossos. Eles se voltam para você como um sol, um movimento perfeito e sincronizado que ondula pelo ar como uma onda arrepiante de inevitabilidade. O ar fica mais denso com uma expectativa silenciosa, ficando mais pesado a cada segundo que passa, como se a própria atmosfera estivesse pressionando seu peito, sufocando você com intenções antigas. O silêncio não é vazio. Ele zumbi com uma expectativa terrível, uma fome de espera que conhece todos os seus segredos, todos os seus medos. Você sente o peso do olhar deles perfurando você, arrancando camadas de quem você era, deixando apenas a vulnerabilidade crua de sua existência. Você percebe, tarde demais, que eles estão esperando por você.
Não há minutos ou horas, mas há séculos, talvez milênios. O ar ao redor deles crepita com a certeza opressiva de que cada passo que você deu na vida o trouxe até aqui. A cidade não apenas trouxe você. Isto convocado você, arrancando você dos fios de sua existência como uma aranha atraindo uma presa para sua teia. Você pertence a ele agora, reivindicado não por acaso, mas por um desígnio sombrio, um pedaço da festa inscrito no próprio destino, esculpido no tecido da inevitabilidade. Um deles aponta para a cadeira vazia, na cabeceira da mesa. Você senta. Você não deveria sentar. A festa começa. Um servo, magro como a própria morte, emerge das sombras com bandejas de prata. A comida é colocada diante de você. Carne marmorizada, ainda pulsando com os últimos ecos da vida. Frutas que respiram suavemente a cada subida e descida. Uma taça de vinho tão escura que parece absorver a luz ao seu redor. Os outros cavam sem hesitação, arrancando carne dos ossos, devorando sem parar. O som do seu consumo é úmido, implacável, uma sinfonia de fome, ecoando pela câmara interminável com um ritmo horrível. Sua fome o atormenta, antigo e primitivo. Contra todos os instintos, você dá uma mordida. É extraordinário, além da compreensão mortal. O sabor inunda seus sentidos em ondas de êxtase, desvendando seus pensamentos com uma intensidade que beira a dor. Doce e salgado colidem em uma harmonia perfeita e avassaladora, acendendo cada terminação nervosa com um fervor que você nunca imaginou ser possível. Cada sabor floresce em algo transcendente. Notas de veludo mel misturadas com a picada metálica do sangue antigo. Uma melodia de sabor tão profunda que eclipsa todas as memórias de fome que você já conheceu. Ela preenche todos os vazios dentro de você. Não apenas o seu estômago, mas todos os cantos vazios do seu ser. A dor esquecida, as esperanças abandonadas, os arrependimentos secretos. Eles desaparecem sob a maré da sensação pura, afogados sob uma inundação de esquecimento feliz. O medo se dissolve. A dúvida se desintegra. Não há nada além da festa, um consumo eterno que devora não apenas a carne, mas a memória e a vontade. Uma mordida se transforma em duas, depois em três, depois em uma cascata implacável de compulsão, enquanto suas mãos tremem em direção ao prato, movendo-se com uma urgência frenética que não é mais a sua. Quanto mais você come, mais profundamente a fome penetra em você. Um vazio que se estende infinitamente por dentro, exigindo ser preenchido. Você devora com abandono, juntando-se aos outros em seu consumo silencioso e febril, perdido no êxtase da entrega gulosa. O som da sua comida torna-se grotesco, úmido, primitivo, ecoando no vasto vazio do salão como uma sinfonia sombria. Cada mordida queima sua alma, marcando você com a marca do banquete. Cada gole é uma oferenda da sua humanidade. Cada pedaço é um pacto selado em silêncio e pavor. Quanto mais você consome, menos você se lembra de quem você era. Você está se tornando algo novo, algo mais antigo que a própria fome. Um recipiente oco e infinito, feito para servir ao apetite infinito de Belvoir. E então você percebe, não é a fome que te move. Isso é precisar. A comida muda você a cada gole. Suas mãos tremem, suas veias escurecem sob a pele. Você sente seu batimento cardíaco lento, cada batida mais pesada, mais deliberada. Você olha para seu reflexo na placa de prata polida. Seus olhos estão vazios. Do outro lado da mesa, uma das figuras mascaradas se inclina para frente. Sua voz é suave, como seda deslizando sobre uma lâmina. Você entende agora. Ele sussurra, a voz gotejando uma satisfação cruel. Você tenta ficar de pé, mas suas pernas não obedecem mais. A constatação atinge você como ferro frio. Você não é um convidado aqui. Você é a festa. As paredes do grande salão pulsam como um coração vivo. O ar fica mais denso com a decadência e a magia antiga. Ao seu redor, as figuras mascaradas continuam a comer. Mas agora você vê o que elas consomem. Carne arrancada do osso, olhos arrancados das órbitas, línguas cortadas de bocas gritantes. E ainda assim, as vítimas não morrem. Eles permanecem conscientes, presos neste banquete eterno,
suas almas devoradas, mordida por mordida agonizante. Seu próprio corpo começa a atraí-lo, centímetro por centímetro agonizante. A pele descama em cachos claros e perfeitos, descascando como um pergaminho frágil de um livro esquecido, revelando músculos vermelhos e crus por baixo que se contraem com uma vida não natural. As veias pulsam com uma escuridão misteriosa, espalhando-se como tinta através de um vidro delicado. Cada fragmento de carne que cai parece uma perda não apenas de pele, mas de identidade, um desvendamento do que você já foi. No entanto, assustadoramente, você não sente dor, apenas a fome insaciável que o domina com mais força do que a própria morte. Ele arranha seu interior com dedos irregulares, um vazio sem fim que clama por mais. Seu estômago se revira com um vazio tão profundo que parece que poderia consumir o próprio universo. Suas mãos tremem violentamente como se estivessem possuídas por algo antigo e primitivo, algo que não conhece piedade. Você busca mais comida, não por desejo, mas por uma compulsão tão avassaladora que afoga cada fragmento de razão. Seus dedos cavam a carne fria e escorregadia à sua frente, arrancando pedaços sem pensar, sem cuidado. Cada mordida se torna uma tentativa desesperada de preencher o abismo interior, mas a fome só aumenta a cada gole. Cada célula do seu corpo clama por outro sabor. Cada fibra do seu ser exige mais, mais, mais. E em algum lugar lá no fundo, um pequeno pedaço de você assiste com horror, impotente para parar o frenesi. Uma das figuras se vira para você, a máscara escorregando para revelar um rosto meio apodrecido, dentes à mostra em êxtase eterno. Bem-vindo, diz. Você tenta gritar, mas sua voz já foi devorada. E assim, a festa sem fim continua. Mas você não é mais um convidado. Você faz parte do cardápio. As ruas de Belvoir estão vazias, mas a cidade está cheia. Os ecos dos convidados anteriores permanecem em todas as sombras, sua fome eterna, suas vozes devoradas pelo banquete do qual nunca poderiam escapar. O vento carrega sussurros e desespero, canções de quem jantou e nunca mais saiu. O grande salão ainda espera por você, nos momentos entre a vigília e o sono, logo além do véu dos sonhos. Se você alguma vez sentir a fome que não pode ser saciada, saiba disso. Belvoir lembra. Ele observa do limite dos seus pesadelos, paciente e eterno, e está sempre com fome.